Existe um ditado que diz que todos são iguais perante a lei nas medidas de suas desigualdades. Quando nós temos uma relação desigual, nós precisamos de uma aceleração, ou nós precisamos de um documento, de um conjunto de leis para que essas relações fiquem iguais por diversos aspectos sociais, culturais, históricos. Nós somos o quinto país do mundo com maior índice de violência porque nós temos um machismo estrutural que ainda impede as mulheres de exercerem os seus direitos previstos na Constituição. Ainda muitas mulheres morrem pela condição do sexo feminino. As mulheres estão morrendo porque elas estão impondo as suas escolhas, elas estão querendo a sua liberdade de expressão, de ir e vir, de ser o que elas quiserem ser, de se relacionar com quem elas quiserem se relacionar, e isso não está sendo aceito pelos homens que vêm de uma cultura machista estrutural e estruturante. Estamos numa fase, infelizmente, de aumento de violência. Sim, nós temos um aumento de denúncias porque as mulheres estão mais conscientes, mas nós temos o aumento da violência contra a mulher por conta desse cenário. E para isso nós precisamos de uma lei para equilibrar relações e proteger as mulheres em todos os seus recortes, de uma forma multidisciplinar, em todos os setores da sociedade, nos espaços públicos e privados e onde essa mulher quiser. Por isso, a Lei Maria da Penha, com condições especiais de tratamento, proteção e acesso à justiça para as mulheres em situação de violência.